Oi, eu sou a Pri Martins e nesse vídeo eu vou te ensinar a fazer esse mini cachepô de crochê com fio de malha. Nas últimas semanas eu recebi diversas encomendas com várias unidades desse tipo de mini cachepô aqui, ó, que dá para você utilizar como lembrancinha. Inclusive, algumas eu já entreguei até pronta para cliente com balinhas dentro, saquinho, com lacinho, pronta para entregar para os convidados da festa, né? E vocês gostaram muito, fez muito sucesso, é um dos reels mais assistidos lá do meu Instagram e me pediram muito para trazer o passo a passo desse mini cachepô feito em crochê com fio de malha. Então agora você vai aprender como fazer esse tipo de peça aqui que você pode vender para suas clientes ou até mesmo utilizar sobrinhas de fios, porque vai bem pouquinho fio aqui, então às vezes sobra do seu novelo, você já faz aqui um mini cachepô para dar de mimo para suas clientes e fazer a promoção aí da sua marca, tá? Então vamos lá pro passo a passo? Para fazer os mini cachepôs, eu gosto bastante de procurar pelos fios mais finos. Então aqui eu tô utilizando um fio premium de 23 milímetros, mas poderia ser de 25, 26, até 30 milímetros, dependendo da composição, ele ainda fica fininho. Ou então poderia ser fio residual fino mesmo. Ou até mesmo se você tiver um fio grosso, tanto residual quanto premium, você pode cortar o meio para fazer essas peças menorzinhas e mais delicadas, como mini cachepô, porta-copos, chaveiros. Essas peças pequenas eu gosto de usar fio mais fino por conta de ser mais delicada, tá bom? Inclusive, tem um vídeo mais antigo aqui no canal que eu vou deixar aqui embaixo na descrição desse vídeo para vocês, onde eu fiz vários cachepôs do mesmo tamanho com fios diferentes, até com fio náutico, para você poder ver o quanto que gasta de fio, qual é o custo, como que fica, para você escolher o tipo de fio que você quer usar nos seus cachepôs, tá bom? Então eu vou começar aqui com o anel mágico, eu posiciono aqui o fio na palma da minha mão, dou a volta nesses três dedos, seguro com o meu dedinho lá do outro lado. Estou utilizando aqui uma agulha 7 milímetros para tecer com esse fio de 23 milímetros, tá? Vou passar por baixo, buscar o segundo fio, trazer aqui para frente, laço o fio do novelo e já trago aqui para frente o meu primeiro pontinho equivalente ao ponto baixo, tá? Se você é iniciante no crochê, não sabe ainda fazer o anel mágico, escolher o tamanho da agulha, escolher o fio, fazer os pontos básicos do crochê, também vai estar aqui embaixo na descrição do vídeo o meu curso completo de crochê com fio de malha para que você possa aprender desde o zero sobre os materiais que a gente usa, os primeiros pontos, formas geométricas, diversos projetos diferentes entre cestos, bolsas, chaveiros, mandalas, suplás e muitos outros conteúdos como precificação, fotografia, as lives que a gente faz todo mês para que você possa aí aprimorar o seu crochê e vender bastante pela internet, tá? Então aqui dentro eu gosto de colocar sempre sete pontos baixos, tá? Só se o meu fio tiver muito fino é que eu vou colocar mais, ou muito grosso é que eu vou colocar menos, mas normalmente sete pontos baixos dá super certo aqui na maioria das espessuras, se você escolheu a agulha correta, se o seu ponto não tá muito apertado nem muito folgado, tá? Então esse primeiro ponto aqui já conta como um, então eu vou fazer mais seis pontos. Então eu coloco a agulha aqui no meio do meu anel, busco o fio do novelo, fecho aqui o segundo ponto, volto, busco, fecho o terceiro ponto e assim eu vou fazer um total de sete pontos. Aqui a gente pode contar pelas alcinhas de cima, então um, dois, três, quatro, cinco, seis, e quando eu fechar, esse aqui vai ser o sétimo ponto. Posso voltar aqui no fiozinho inicial e começar a puxar, para o anel mágico fechar. Você pode fazer uma massagem no seu crochê para ele ir acomodando, ficar mais redondinho aqui no começo, tá? Dependendo aí da composição e da espessura do seu fio, pode ser que você não consiga fechar esse buraquinho completamente. Mas não tem problema, ele vai ficar escondidinho lá embaixo, né? No fundo do nosso cesto. Então não precisa ficar puxando, deixando tudo apertado, só por conta de querer fechar esse buraquinho, tá? É super normal. Agora eu vou esticar. Vou vir aqui com a minha agulha de trás para frente nas duas alcinhas de cima aqui do primeiro ponto. Então aqui tá o primeiro ponto e tem essas duas alcinhas aqui em cima. De trás para frente eu vou colocar a minha agulha nessas duas alças. Pode ajudar assim com o dedo. Vou passar essa alcinha para agulha, vou jogar ela lá para trás. E agora eu vou colocar a minha agulha na posição do ponto baixo centrado.
Se você for iniciante, você ainda vai ter um pouco de dificuldade aqui de entender onde colocar a agulha nesse momento, né? Na posição do ponto baixo centrado, no Vzinho aqui do ponto. Você pode abrir aqui, ó, que você vai ver que tem duas perninhas, ó, uma aqui, uma aqui. Então, aqui no meio é a posição do ponto baixo centrado. Mas se você tá começando agora no mundo do crochê, no crochê com fio de malha, pode ser difícil para você ainda. Então, por isso que é importante você passar lá pelos primeiros módulos do curso completo de crochê com fio de malha, onde você vai treinar o ponto baixo, ponto meio alto, ponto alto e depois, né, quando você já estiver praticando bastante a posição aqui das mãos, já estiver entendendo onde colocar a agulha, aí você avança para o ponto baixo centrado aqui, que você já vai entender onde você precisa colocar a sua agulha, tá? Mas é no meio do Vzinho, tanto aqui do lado da frente quanto aqui atrás. Então fica a perninha para cá e a perninha para cá. Vou passar essa alcinha aqui para a agulha. Vou esticar aqui para não ficar sobrando fio. Busco o fio do novelo. Com calma, vou girando minha agulha e trazendo aqui para a parte da frente. Vou esticar para o ponto não ficar apertado, então a agulha tem que conseguir vir até aqui em cima. Busco o fio do novelo e fecha, né? Então aqui ficou, ó, um ponto saindo de dentro do outro, que é o ponto baixo centrado. Nessa segunda carreira, a gente faz aumentos, então eu vou voltar no mesmo lugar e vou colocar o segundo ponto no mesmo ponto de base. O aumento é quando a gente coloca mais de um ponto, né? Pode ser dois, pode ser até três, no ponto da carreira de baixo. Então, eu vou entrar no próximo, ó, tem um Vzinho aqui, ó, uma perninha pra cá, uma perninha pra cá, coloco a minha agulha. Lá atrás também fica uma perninha de cada lado, busco o fio do novelo, trago aqui pra cima, estico, fecho, volto no mesmo lugar para fazer o meu aumento. Então, eu já tenho aqui quatro pontos, né? Dois aumentos. Se eu comecei com 7 e nessa carreira eu vou colocar 2 em cada um, no final dessa carreira eu tenho que ter 14 pontos. Então, eu vou continuar aqui até o final da carreira. Cheguei aqui no final da minha segunda carreira. A gente pode contar os pontos tanto pelo Vzinho quanto pelas alcinhas aqui de cima. Então, eu vou contar aqui para ver se eu tenho 14 e não perdi nenhum, nem fiz nenhum ponto a mais, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. E quando eu fechar esse aqui, vai ser o 14. Então, eu vou esticar, vou fazer o mesmo fechamento que eu fiz na carreira anterior. Eu coloco minha agulha de trás para frente nas duas alcinhas de cima ali do primeiro ponto, passo a alcinha lá para trás, vou colocar a minha agulha aqui, ó, no Vzinho do ponto, no meio dele. E lá atrás também fica uma perninha desse lado e uma perninha do outro lado. Passo essa alcinha para agulha, ajusto para não ficar sobrando fio e ficar bem parecido com o tamanho dos demais pontos. Busco o fio do novelo, trago com calma girando a agulha aqui para fora e fecho o primeiro ponto. Nessa carreira, a gente faz um aumento e um ponto sozinho. Um aumento e um ponto sozinho. Então, aqui no primeiro eu já vou voltar no mesmo lugar. Busco o fio do novelo, estico, fiz o meu aumento. E no próximo, eu vou entrar e vou fazer somente um ponto sozinho. E se eu comecei com 7 e depois fiz 14, nessa carreira aqui eu vou ter que ter, então, 21 pontos. Vou fazer, então, dois juntos, um sozinho, dois juntos e um sozinho por toda essa carreira. Cheguei aqui no final da minha terceira carreira, vamos contar aqui os pontos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. E quando eu fechar, 21. Agora o fechamento vai ser um pouquinho diferente, porque a gente já chegou aqui na largura que a gente quer para o nosso mini cachecol, tá bom? Você poderia inclusive ter parado na segunda carreira se você quisesse ele bem pequenininho, mas esse tamanho aqui da terceira carreira já é o suficiente para colocar vasinho de suculenta ou então para usar como lembrancinha com algumas balinhas dentro, bombons. É, dá para colocar bem casado também para lembrancinha de casamento, enfim, esse tamanhozinho aqui do mini cachecol. Dá para usar para bastantes coisas diferentes. Agora, eu vou pegar o meu fio do novelo e eu vou dar quatro voltas aqui em volta da minha base, né? Então, eu gosto de segurar assim com os dedos, ó, e contornar no dedo mesmo. Então, eu já vou tirar aqui um pouquinho do fio do novelo para que eu consiga puxar a quantidade do fio que eu preciso. Vou posicionar minha mão assim aqui em volta, que eu acho que fica mais fácil, né, da gente conseguir dar a volta com o fio. Então, ele tá começando aqui, ó. Vamos tentar não confundir com esse fiozinho aqui do meio. Meu fio tá começando aqui, eu vou dar quatro voltas e parar aqui em cima na quarta volta e cortar. Então, ó, uma, duas, três, quatro.
Uma, duas, três, quatro. Então, parei aqui em cima do meu dedo, ó. Tá vendo que eu consegui dar a volta aqui na minha base, colocando os dedos dessa maneira? Acho que fica bem prático desse jeito, tá? Então, a quarta volta foi aqui. Vou até passar um pouquinho, deixar chegar aqui no meu dedão e vou cortar. Cortei, é só você fazer isso aqui, ó, que já sai prontinho pra você usar. Então, eu vou pegar essa alcinha aqui que a gente terminou no último ponto, vou puxar todo o fiozinho aqui pra fora. Agora, você pode pegar uma agulha menor ou de tapeçaria e vir aqui de trás pra frente, nas duas alcinhas do primeiro ponto, pega todo esse fio e passa pra lá. Agora, ó, de onde esse fio saiu, tá vendo que ele saiu daqui e passou pra cá. Então, de onde ele saiu, ele dá a volta e entra novamente. Então, eu tenho que enfiar esse fio por aqui, tá? Então, eu vou lá atrás com a minha agulha pra buscar ele. Só que eu não vou pegar só essa alcinha aqui de trás do ponto, eu vou pegar também essa alcinha aqui do avesso, tá? Então, eu venho aqui, ó, nessa alcinha do avesso e na alcinha de trás do ponto, saio com a agulha aqui no meio pra pegar todo esse fio e passar pra lá mais uma vez. Pronto, passei pra lá. Agora, eu vou ajustar essa alça aqui pra que ela fique igual aos demais, tá? Então, você ajusta o tamanho, nem muito apertado, nem muito folgado, ó, igual aos outros, tá? Agora, eu vou voltar com a minha agulha de 7 milímetros, vou colocar aqui debaixo dessas duas alcinhas que a gente acabou de criar, logo depois aqui de onde tá saindo o fio, tá? Vou buscar esse fio, trago aqui pra fora, estico um pouquinho pra não apertar, entro no próximo aqui, ó, nas duas alcinhas, busco o fio, tiro e tiro, fazendo aqui então o ponto baixíssimo. Dou uma esticadinha, porque a gente tende sempre a apertar um pouquinho o ponto baixíssimo, né? Então, eu sempre dou uma esticadinha, pode também pegar uma agulha maior se você preferir. Entro no próximo, busca, tira, tira, estica. Entra no próximo, busca, tira, tira, estica. E vou dar toda a volta aqui com esse acabamento em ponto baixíssimo. Dei toda a volta, então, em ponto baixíssimo, cheguei aqui no final. Se eu entrar no próximo, ó, aqui já tem um ponto baixíssimo, então eu não faço, tá? Sobrou só um pouquinhozinho de fio aqui, mas a gente vai conseguir fazer o acabamento. Eu vou puxar aqui pra fora, vou pegar a minha agulha menor ou de tapeçaria, vou entrar aqui debaixo das duas alcinhas do primeiro ponto baixíssimo que eu fiz, vou pegar esse fiozinho e trazer pra cá. De onde ele saiu, ele dá a volta e entra novamente, e eu já vou colocar minha agulha lá atrás, ó, lá no avesso, já venho trazendo a minha agulha aqui e saio no meio do ponto. Busco a pontinha do fio, passo lá pro avesso, ajusto esse tamanho aqui pro último pontinho ficar do mesmo tamanho dos demais. Sobrou só uma pontinha aqui, eu vou passar por dentro dessa alcinha do avesso. E vou passar aqui por uns três ou quatro pontinhos na parte de trás para esconder essa ponta. Não precisa colar, não precisa costurar, ela não vai sair daqui, eu prometo para você, tá bom? Acho que eu vou passar só mais um pouquinho que sobrou ainda, ainda dá para passar. E depois é só levantar e cortar essa pontinha que sobrou. Agora eu vou fazer a mesma coisa com o fiozinho lá do começo. Então, conforme a gente foi crochetando, ele abriu um pouquinho mais o buraquinho. Então, eu vou apoiar aqui na mesa, coloco minha mão e puxo o fio com firmeza, mas com calma, tá? Dependendo do fio que você estiver usando, se você puxar assim muito rápido, com muita força, ele pode até arrebentar e você perdeu todo o seu trabalho, porque vai soltar o anel mágico, tá? Então, você vai puxando com calma, mas com firmeza. E aí, ó, fechou. Então, eu vou entrar aqui debaixo de alguns pontinhos, puxar esse fio para esconder essa pontinha e posso cortar também. Prontinho, já cortei as duas pontinhas, já estão escondidas aqui na parte de trás do nosso crochê e a parte da frente ficou assim. Inclusive, essa peça aqui, além de servir como base de cesto, se você fizer ela maior, ela pode ser um porta-copos, pode ser um lugar americano redondo, pode ser a parte da frente de uma bolsa redonda. Então, essa sequência aqui de pontos, né, você vai seguindo as carreiras e faz esse acabamento, você pode usar para várias coisas diferentes, tá? Agora, vamos começar a subir a parede do nosso cestinho. Lá no curso, eu ensino um truque aqui nessa primeira carreira, mas que pro mini cachepô eu não costumo colocar esse truquezinho, só para cestos maiores, tá? Então, se você é aluna, você já vai saber do que eu tô falando.
Eu não vou fazer aquele truque da primeira carreira que eu ensino lá no curso. Eu já vou começar aqui direto subindo os pontos, tá? Então eu venho aqui, ó, nas duas alcinhas do acabamento de ponto baixíssimo que a gente fez, deixo um pedacinho de fio sobrando, vou buscar o fio do novelo, trago aqui pra fora, e agora eu posiciono na minha mão. Então eu já coloco o fio do novelo aqui por cima do meu dedo, o comecinho do fio aqui grudadinho na peça para eu já ir conduzindo. Vou esticar esse pontinho aqui para cima, busco o fio do novelo, fecho o meu primeiro ponto baixo. Entro nas duas alcinhas do ponto baixíssimo aqui, do próximo ponto baixíssimo. Já vou passar por baixo dessa pontinha que eu quero esconder, então eu já vou conduzindo ela, por isso que eu seguro aqui juntinho. Busco o fio do novelo, estico e fecho. Então, essa carreira toda eu vou pegar aqui nas duas alcinhas do ponto baixíssimo e fazer ponto baixo. Cheguei aqui no último ponto, a gente vai fazer o fechamento igualzinho das carreiras da base, tá? Vou esticar aqui um pouquinho, entro com a agulha de trás para frente nessas duas alcinhas de cima aqui do primeiro ponto, passo essa alcinha lá para trás, coloco a minha agulha na posição do ponto baixo centrado aqui no meio do Vzinho, jogo lá para trás, que também fica, ó, com uma perninha para cada lado, então tem uma perninha de fio para cá e uma perninha de fio para cá. Essa alcinha eu coloco na agulha, ajusto aqui para não sobrar fio, ficar do mesmo tamanho dos outros pontos. Busco o fio do novelo, vou girando a agulha, trazendo ele aqui para frente, estico até chegar aqui em cima e fecho, tá? Então, aqui a gente vai fazer as próximas carreiras e você vai subir quantas carreiras forem necessárias. Se você quiser fazer um porta-joias, ele pode ser baixinho. Se você quiser colocar balinhas ou bombons aqui dentro, ele pode ter de 3 a 4 carreiras. Se for para colocar vasinho de suculenta, provavelmente você vai ter que fazer ele mais altinho, com pelo menos uns 5 ou 6 centímetros de altura, medindo aqui por dentro para poder esconder todo o vasinho. Então, a quantidade de carreiras, a altura do seu cesto vai depender da finalidade dele, né? Então, eu vou fazer aqui mais ou menos umas 3 carreiras, tá? Então, aqui eu coloquei o primeiro ponto, vou entrar no próximo, na posição do ponto baixo centrado, estico e fecho. Vou no próximo, ponto baixo centrado, estico e fecho. Tenta sempre perceber como que você tá fechando o ponto. Se você fechar ele muito pra frente, assim, ó, sem esticar, o seu cesto vai tender a abrir, porque você tá forçando o ponto pra cá. Se você puxou demais esse fio, tá segurando assim, né? Tá sentado em algum lugar, no sofá, tá segurando assim, você estica e fecha o ponto lá pra dentro, o seu cesto vai tender a fechar porque você tá jogando o ponto pra lá. Assim como, dependendo da forma que você segura, às vezes você puxa o ponto pra cá ou puxa o ponto pra lá, e aí os seus pontinhos eles vão ficando tortos, tanto pra frente, pra trás, quanto pra esquerda e direita, tá? Então presta atenção aqui se você quiser deixar os seus cestos bem retinhos, os seus pontos alinhados um em cima do outro, pra você fechar o ponto onde você precisa que ele fique, tá? Então, bem aqui, ó, em cima do ponto da carreira de baixo. Então, eu vou fazer aqui a minha carreira. Vou fechar essa carreira da mesma forma que eu fechei a anterior, até eu ter 3 carreiras aqui na parede do meu cesto. Terminei de subir as 3 carreiras aqui da parede do meu cestinho. Já chegou no tamanho que eu quero, um tamanho ótimo para usar como lembrancinha. E agora eu vou fazer o acabamento em ponto baixíssimo aqui em cima, que inclusive eu já ensinei em um Reels lá no meu Instagram. Então, se você ainda não me segue, eu solto vários conteúdos, várias dicas do meu dia a dia, bastidores, analiso o crochê de vocês. Então, se não me segue ainda no Instagram, dá uma olhada lá depois que você terminar de assistir essa aula aqui para você me seguir, tá bom? Agora eu vou esticar aqui um pouquinho para poder tirar a agulha. E dessa vez eu vou dar 5 voltas com o fio em volta do meu cesto. Então, eu comecei aqui em cima, uma, duas, três, quatro, cinco voltas. Sempre deixo passar um pouquinho aqui, uns 4 ou 5 dedinhos para garantir. Vou cortar, vou passar todo esse fiozinho para cá. Vou vir aqui com uma agulha menor ou de tapeçaria, de trás para frente, nas duas alcinhas de cima do primeiro ponto. Vou passar todo esse fio para lá. E agora, de onde esse fio saiu, ele dá a volta e entra novamente. Então, eu preciso sair com a agulha nesse buraquinho. Posso vir aqui atrás, mas eu já vou pegar a alcinha do avesso, igual a gente fez lá na base, tá? Então, eu pego essas duas alcinhas aqui, ó, a do avesso e a alcinha de trás do ponto, tá vendo? E aí, saio com a agulha aqui no meio da parte de cima do ponto. Vou puxar todo esse fio e passar pra lá. Passei para lá o fio, ajusto então essas duas alcinhas, dou uma massageada aqui, ó,
entre o primeiro e o último ponto da carreira, eu sempre dou uma massageada para eles se encontrarem, tá? Dou uma puxadinha aqui para deixar do mesmo tamanho dos demais. E agora eu vou usar esse fiozinho aqui que a gente cortou para fazer o acabamento em baixíssimo. Então eu venho aqui de volta com a minha agulha 7, entro aqui nas duas alcinhas do ponto que tá logo depois aqui de onde tá o fio, busco o fio, tiro aqui para fora, estico, entro no próximo, ponto baixíssimo, estica, ponto baixíssimo. Então eu vou dar toda a volta aqui com o baixíssimo na minha última carreira. Chegando aqui no final, no próximo ponto já tem um baixíssimo, então eu não faço. Puxo aqui pra fora, sobrou bastante fio pra gente conseguir fazer aqui o acabamento. Venho com a agulha menor ou de tapeçaria nas duas alcinhas do primeiro ponto. Passo pra cá, busco o fiozinho, passo pra lá. De onde ele saiu, ele dá a volta e entra novamente. Eu já vou com a agulha lá atrás, ó, pra sair aqui no meio do ponto. Aqui, pra buscar o fio. Passo lá pra trás, ajusto o tamanho aqui do último ponto pra ele ficar bem igualzinho aos demais. E olha só como fica perfeito o acabamento. Tanto aqui na parte da frente, quanto aqui na parte de cima, não fica com calombinho, fica bem retinho. Às vezes, nós mesmas, crocheteiras, que fizemos a nossa peça, temos dificuldade, se a gente quiser desfazer, de encontrar onde é que tá esse acabamento aqui para poder puxar o fio, tá? Agora eu vou, ó, virar esse cestinho pra cá. Vou pegar agora uma agulha de tapeçaria, que eu acho mais fácil, mas se você não tiver, pode continuar com a agulha menor, tá? Vou passar o fio aqui, ó, dentro desse fiozinho da horizontal. Essa alcinha aqui do avesso, puxo, e agora eu venho pra cá, vou até virar assim pra ficar mais fácil. Vou passando aqui, ó, por debaixo de alguns pontinhos. Três ou quatro pontinhos já é o suficiente, tá? Passei aqui por alguns pontinhos, vou reajustar aqui o meu cesto. Dou uma puxadinha para não sobrar esse fio lá dentro, mas não puxa muito, senão vai repuxar o seu cesto, tá? Estico, corto, não precisa de cola, não precisa de pontinho de costura, pode acreditar, porque se você tentar puxar o fio agora de onde ele começou e ele tá aqui, né, por dentro desses pontinhos, você vai ver como é difícil de tirar, então ele não vai sair daí sozinho. Agora a gente ajusta aqui, né, porque a gente terminou o crochê assim, né, então a gente tem que ajustar. Pro ponto ficar no lugar que a gente quer, pro crochê ficar bem retinho, pra sair bonito nas nossas fotos, pra chegar bonitinho lá pra nossa cliente. E está feito o nosso mini cachepô. Agora eu vou mostrar pra vocês quanto que eu gastei com esse fio aqui, que as informações dele, pra você saber que marca que é, qual é a composição, qual a espessura dele, e todas as outras informações aqui do vídeo, o número da agulha que eu usei e tudo mais, vai estar aqui na descrição do vídeo, tá bom? Mas já vou te mostrar aqui o quanto que tá pesando o nosso mini cachepô feito com esse fio aqui. 63 gramas, tá? Dependendo aí do fio que você estiver usando, pode variar desde 40 gramas até 90, 100 gramas, fazendo aqui essa mesma receita. Então, varia bastante da composição e da espessura do fio, tá bom? E o tamanho dele, então, ficou aqui com mais ou menos 8,5 cm de diâmetro e 5 centímetros de altura, tá bom? Na parte de fora. Caso você esteja fazendo um cestinho para você utilizar com o vasinho de suculenta dentro ou qualquer outro vasinho, você precisa medir por dentro para poder saber se o cestinho vai caber, né? Se o vasinho vai caber dentro do nosso cestinho, tá certo? Bom, então essa foi a nossa aula do mini cachepô. Se você tiver alguma dúvida ou dificuldade, pode deixar aqui embaixo nos comentários. E eu te convido novamente a ver na descrição desse vídeo o link do curso completo de crochê com fio de malha, onde você vai aprender desde o zero tudo sobre os materiais que a gente usa, fios, agulhas, agulhas de tapeçaria, outros acessórios como as bases, acessórios para bolsas também, tudo eu ensino vocês lá como escolher. Tem a minha lista de fornecedores com cupom de desconto exclusivo para as minhas alunas. Formas geométricas, né? Então, se você domina aqui o círculo, domina o quadrado, o triângulo, o retângulo, o oval, você pode fazer esse mesmo cestinho, por exemplo, com outros formatos de base, né? Porque você já vai dominar as formas geométricas e você consegue variar suas peças, adaptar, atender as necessidades da sua cliente, criar peças diferentes, tá bom? E também a gente faz vários projetos lá dentro, tem bandeja retangular com alça,
Tem cesto com desenho de coração, desenho de zigue-zague, tem bolsas diferentes para você aprender, tem suplá de melancia, tem chaveiro, tem vários projetos muito legais feitos com fio de malha. Você pode fazer tanto no residual quanto no premium lá no curso, além do módulo completo de precificação para você não ter medo aqui na hora de precificar, de passar o preço de uma encomenda para sua cliente, não ter prejuízo, né? Organizar aí a vida financeira do seu negócio. E muitos outros conteúdos extras, como o nosso e-book com 30 ideias de conteúdo para o Instagram, nossas lives mensais que ficam depois exclusivas só para as alunas dentro da plataforma do curso, onde a gente já falou sobre fotografia, criatividade, combinação de cores, temos convidados para falar de precificação, de contabilidade, enfim, são diversos assuntos que vão te ajudar aí a você ter o seu ateliê lucrativo, o seu negócio de crochê, tá bom? Qualquer dúvida sobre o curso também pode deixar aqui embaixo na hora de comentários, que a minha equipe vai te atender. Pode me procurar também lá no Instagram. E não esquece de verificar também se você está inscrito aqui no canal para você receber outras aulas gratuitas como essa, tá bom? E eu te espero então na próxima aula.